aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Rafa, tô começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos fazer aquele pack opening de todo domingo quando vem o Legend. O desafio, né mano? De fazer o nosso pack opening aqui tentando tirar alguém. Bom mano, duas surpresas aqui no time, mano. Eu nem falei nem ninguém pra aqui, pra casa aqui, mano. Que eu tirei o Mbappé com um giro, mano. Eu tirei esse Mbappé 100 aqui, mano. Eu dei, ó, tá 86 ainda. Eu falei assim, ah, peguei 100 moeda aqui, girei e veio Mbappé, mano. Eu nem acreditei, porque era perninha moreninha assim, a camisa 7. Falei, caraca, tirei o melhor da box no um giro só. Vai virar bola preta? Beleza. Mas é Mbappé, né, mano? Destaque. A hora que eu precisar ir. Agora tem os dois 100, né, mano? Mbappé 100 e o Haaland 100, né? Tem que evoluir ele. E outra grande surpresa é esse cara aqui, mano. Roberto Carlos, mano. Mano, se eu te falar, cara, que eu tirei ele com 100 moedas, vocês vão acreditar, mano. Eu tinha 100 moedas, né? Eu tava falando até com um amigo meu ali, né? O telefone. Mano, eu falei assim, ah, vou girar aqui, tá? Aí ele falou, beleza. Mano, quando eu girei, eu fiz o bug do Fiel lá, que é o Pedro Parini, se eu não me engano, lá que fez lá no canal do Fiel. Era, senta, aperta três vezes na lupinha, aperta na box, quer ver, ó, tipo assim, ó. Ó. Você faz esse bug, ó. Não tem moeda pra girar, né, mas... Aqui, ó. Você faz daqui, ó, três vezes na lupinha, né? Aí vai lá, aperta três vezes. Aí depois você aperta aqui, aperta em 100 moeda, contratar e segura 10 segundos, mano. E aí eu fiz isso e veio, né, mano? Eu falei, nossa, mano, se tirar Roberto Carlos. Quando eu olhei, mano, a perninha esquerda moreninha chutando a bola e aquela carequinha, eu falei, caraca, mano, tirei Roberto Carlos, melhor da box com 100 moeda. Agora eu não vou duvidar mais que eu tiro de tirar icônico sem moeda, né, mano? Mas enfim, né, mano? Tô feliz demais com o Roberto Carlos. Infelizmente, pra quem já viu eu jogando as nas lives, né? Infelizmente, o Irvin vai ter que ficar no banco aqui. Vocês sabem que eu gosto muito do Irvin, que ele é um ótimo jogador. Tem aquele chute colocado brabo, né? É isso, né, mano? Fazer o quê? Tem aqui o Del Piero também, que eu já tinha tirado. Essas duas novidades aí no time, né, mano? O Mbappé 100 e o nosso querido Roberto Carlos. Mas bora lá pro vídeo, né, mano? Então perde um pouco do objetivo aqui, né? Bora lá, né, mano? Tentar alguma coisa aqui. Vamos girar primeiro no bola preta, fazer aquele suspense, né? Aí, aí, vamos ver quem vem, né? Só pra brincar mesmo. Bola preta. Oxi. O que é esse, mano? Ah, é o Handanovic. Ele mesmo. Agora é nos Legend, mano. Bom. Quem eu tô precisando? Rummenig seria legal. Mas no momento não preciso, mano. O que eu tô precisando mesmo é do Check, mano. Por incrível que pareça, eu queria muito o Rummenig. Mas o Check que eu tô mais precisando. Então bora lá, né? Cliquei uma vez no Check. Opa. Seja o que Deus quiser, né, mano? Ah, coisa boa. Ai, meu Deus, por favor, Konami. Vai, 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 alguém bom. Bom, ah, mano, no. Ah, não. Ah, tem cabelo. Ah, Romário, mano, achei que era o Vieira, mano. Ah, Romário já tá, ó. Ah! Ô, empresa, mano. Não. Não tem nem o que falar, mano. Mano, 51 Legend, mano. Ah, não, mano. Ah, não, mano. Batistuta eu não tenho. Rummenig eu não tenho. Deixa eu ver. Ronaldinho Gaúcho eu tenho o icônico, mas não tenho Legend. Mas vai mandar logo que eu tenho, mano. Ah, os Legend que eu tenho, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 Legend. Na box tem 15, 51 Legend, mano. Vai mandar logo o Romário. Ah, pelo amor, mano. Agora bora lá pra secundária, mano. Que eu vou girar aqui na minha secundária aqui pra tirar
Tentar ver se tira algum legend bom, né? Voltando aqui, né, pessoal? Deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando. Aqui na secundária, ó. Meu time aqui da secundária. Mano, eu amo esse jogar com esse Rumble League aqui, mano. Eu tentei na principal, né? Quem sabe, sabe, né, mano? 7 mil, My Club, não tirei ele, né, mano? Não vem ao assunto, né, mano? Mas eu tenho ele aqui na secundária, já tá bom. Já tá de bom tamanho. Esse é o time, ó. Tirei o Roberto Carlos aqui também. Já veio 100%, né? Que eu já mostrei no vídeo. No vídeo passado, né? É, bora lá aqui resgatar o nosso lenda. Girar no bola preta. Eu peço pra vocês aí vocês deixar o like aí, por favor, galera. Pra dar aquela força, deixar like e sua inscrição aqui no canal pra chegar aos mil inscritos. Eu ficaria feliz demais, mano. Kimmich. Brabinho, vai. Não vou usar, mas tudo bem. Bom, lenda. Aqui na secundária tem quase todo mundo. Rummenigge, Ronaldinho seria interessante, pra falar a verdade. Beckham tenho, Van Basten tenho, Gullit, Verra, Batistuta tem a Iconic. É... eu não apertei ali, mano. Apertou sem querer. Raik eu não tenho. Roberto Carlos agora eu tenho, né? É... aqui na secundária é meio complicado. Campbell não tenho. Fernando Torres tenho. Seria muito interessante esse Campbell aqui, né, mano? O Campbell ou no time, ou o Ronaldinho, mano. Vou apertar aqui no Ronaldinho. Pera aí. Deixa eu tentar fazer um bug aqui, mano. Nossa, mano, se eu conseguir esse bug de lenda aqui, seria interessante. Uma, duas, três. Será que vem o Ronaldinho nesse bug, mano? Ó, bug pra lenda seria impossível, né, mano? Bora lá. Ah, não, mano, esse barulhinho parece que... parece que tá vindo a Iconic, assim, porque é o mesmo barulhinho, né? Opa, vamos ver quem vem. É o... a chave, mano. Pelo amor, mano, acho que eu já tenho chave aqui. Ai, ai, mano. Nossa, hoje... acho que só valeu a pena o Roberto Carlos e o Mbappé, mano. Que pelo amor, hein, mano. Nossa. Deixa eu ver aqui. É, acho que eu já tenho chave. Eu já tinha já a chave. Ah, vai tomar banho. Mas é isso aí, né, mano? Fazer o que? Essa é a... é o PES, né, mano? Fazer o que? É a segunda semana já, né, mano? Que, pelo amor, mano. Veio Legend de graça. Girei, veio Fernando Torres que eu já tinha. Na semana passada, na principal isso. Na semana passada, girei, veio o ONU. Giro de novo, vem Romário. Achei que era o Vieira por causa da perninha. Giro de novo. A secundária. A secundária vem mais ou menos assim, né? Mas fazer o que, né, mano? Elber, Ono. E agora aqui o chave que eu já tenho, né? Ah, na secundária aqui era meio complicado porque eu já tinha quase todos, né, mano? Mas é isso aí, mano. Espero que tenha gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreve no canal. Passe nos canais aí que tá na descrição deste vídeo aí que eu vou colocar. Espero que tenham gostado. Tamo junto. E fui. É nóis. Ah, e comente aí quem vocês tiraram nos Legend aí, tá bom? Tamo junto. E fui.